Oi, pessoal, tudo bem? Como vocês viram aí no início do vídeo, eu vim falar sobre o evento que eu participei no dia 18, o Bazar de Deusas Urbanas. Eu tô olhando pra cá porque eu tô gravando no notebook, então vocês me perdoem, tá bom? Porque eu preciso verificar se eu não tô saindo do foco. E o evento foi muito legal, como sempre, organizado pela Renata do Bola Bolas. E eu quero parabenizar, antes de tudo, a Renata, por esse evento maravilhoso que traz cultura, informação, gente bonita, traz a questão do afroempreendedorismo, né? E cada vez o evento melhor, cada vez mais gente bonita, o espaço, teve workshops, na faixa, teve um show no final, e mais detalhes vocês vão ficar sabendo lá no blog. Eu fiz uma matéria, tá muito legal, vale a pena vocês conhecerem. Se vocês não foram nesse evento, não deixem de ir, não deixem de ir na próxima edição que tiver aqui em São Paulo, ou se vocês não moram aqui em São Paulo e moram no Rio ou qualquer outro lugar, vá que vale muito a pena para vocês estarem se empoderando, conhecendo as marcas, conhecendo a cultura. Muito, muito, muito legal, gente. Antes de tudo, de eu começar a mostrar, eu estou usando esse batom aqui. Vocês sempre me perguntam lá no Insta e eu não esqueço, é da Vult, é o número 3, ó. Eu não vou chegar muito perto porque eu estou com uma lâmpada aqui para poder gravar, porque tá à noite, tá? Mas é esse batom aqui que eu tô usando, gente. Tá? Eu gosto bastante. Bom, eu recebi da Preta Brigadeiro, brigadeiro delicioso, como vocês vão ver, mas eu acabei comendo, né? Ninguém resiste a não comer brigadeiro. A Negrife me presenteou com essa camiseta regata aqui. E eu adorei porque, além de ser azul, uma das cores que eu gosto muito, é tipo pescador, ó. Eu adoro regata desse jeito. Então, essa aqui eu ainda não usei. Tô esperando fazer um tempo bom aqui em São Paulo, porque, gente, hoje tá muito frio aqui. Muito frio mesmo. Annie Black. A Annie Black sempre arrasa e quem me conhece sabe que eu tô sempre usando. Eu adoro já essa marca suspeita. Por quê? Deixa eu falar uma coisa. Isso aqui veste muito bem. Eu não sei. Eu sei que o corte, o tecido, tudo facilita para que isso aconteça. Eu adoro essa marca. Outra marca que eu gosto bastante é a Dress Coração. E eu comprei esse aqui. Esse aqui eu não ganhei, tá? Eu não recebi, mas eu comprei. Olha que lindo esses shorts, ó. Você amarra assim, ó. Ele é tipo envelope. E você abre assim, você pode ajustar como você quiser. Dá pra usar como cintura alta, cintura baixa. E olha essa estampa. Essa estampa é maravilhosa, ó. Não tem como não se apaixonar, tá? Então eu comprei esse daqui porque eu fiquei encantada. Mas a minha filha acabou ganhando essa camiseta aqui, ó. Bonita, bonita, bonita. E é maravilhosa, gente. Então, assim, obrigada. Quem agrada meus filhos, né? Acaba me agradando. Eu ganhei também. Olha só isso aqui. Olha o mimo. Quem me conhece sabe que eu adoro assim. Eu sou muito prática na hora de me vestir. Então, sabe que eu adoro um sapatinho que vai com tudo. Olha só que Oxford. Que lindo, gente. É muito, ó. Já usei bastante. E ele é todo de coraçãozinho, ó. Olha que bonitinho. Todo de coração. Obrigada. Gente, eu vou ficar falando obrigada aqui toda hora, porque eu, assim, tudo que tá aqui são coisas que eu compro, sabe? Então, assim, eu fiquei muito feliz por ter recebido. Eu recebi da Acho Chique.
Acho chique. Esse turbante aqui. Então, vocês. Dá para perceber se eu uso turbante, se eu gosto? Eu já tô usando turbante porque tá muito, muito frio aqui em São Paulo. Então, assim, turbante é legal que dá pra tampar a orelha, né? E eu recebi esse daqui, ó. O que eu acho legal é esse acabamento aqui, ó. Eu vou fazer umas amarrações ainda. É, dá todo um detalhe aqui. Vou fazer umas amarrações bem legais. E aí eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Sobre cabelo ainda, eu queria agradecer a Lola Cosméticos, que mandou, ó, esses produtos aqui. E eu tô adorando. Eu já usei esse daqui. Minha filha já usou esse. E, gente, eu tô adorando. Eu queria testar esses produtos da Lola, ainda não tinha. Eu tô adorando, queria testar esses produtos. Então, eu gostei. Obrigada. Eu ganhei uma coisinha que minha filha tá pedindo, mas eu não quero dar. Olha que gracinha esse chaveiro. Por que que eu não quero dar? A gente já comprou, eu acho que eu já comprei uns três chaveirinhos desse daqui pra ela. E toda vez ela quer pegar meu chaveirinho. Esse aqui é meu agora, né? Tem que ter um. Vou até dar um nome para esse chaveirinho aqui. Acho que eu vou chamar de Marfinzinha. Muito lindo, gente. E aí, eu deixei por último, mas não menos importante, as coisas que eu adoro. Bom, quem me conhece sabe que eu adoro brinco, principalmente os da Boutique de Crioula. Esse aqui eu comprei lá também. E eu comprei esse aqui é o tamanho pequeno, mas tem esse daqui tamanho grande. E eu também recebi da Boutique de Crioula, que queria agradecer esses brincos aqui, ó. Olha só. Ganhei esse da Boutique. Eu ganhei este da Songani. Eu já usei. É um marrom bem escuro. Então, assim, quem quer fugir um pouquinho de preto. Ele é de botão. Para as meninas que me perguntaram, não é de pressão, ó. Quando me vem usando esses brincos. Ele não é de pressão, gente, mas ele não pesa. É super leve, assim. Ele tem, apesar de ser grande, é bem confortável. Não machuca nem nada, tá? Eu ganhei também da Modernize esse brinco aqui. Eu já usei. Ó, deixa eu mostrar que lindo que é. Olha só que lindo que é. Obrigada, gente. É, brinco é uma coisa que eu adoro, tá? E é isso, gente. Eu acho que eu mostrei tudo que eu ganhei. Então, assim, eu queria agradecer as marcas. Obrigada pela confiança de ter me enviado esses produtos. Eu, assim, eu adorei. Então, muito obrigada, gente. E não deixe de ver a matéria lá no blog. Tem mais fotos lá. E vamos no próximo evento. Um beijo. Até mais, pessoal. Yeah.